Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje conheça a exposição e o livro da fotógrafa Lizete Guerra, que se chama Cuba. Tem as dicas da agenda cultural e saiba mais sobre a pré-temporada do nono Festival de Verão de Cinema Internacional, que acontece a partir de amanhã aqui em Porto Alegre. Eu converso agora com o Beto Rodrigues, ele que é da Panda Filmes, que organiza o festival. Tudo bem, Beto? Tudo bom, Nil? É uma pré-temporada, né? O festival acontece lá em março e vocês, a partir de amanhã, então, estão dando esse gostinho, né, do que vai ser o festival. O festival está criando uma tradição no calendário cultural e cinematográfico do Rio Grande do Sul, até porque ele é um festival atípico. Ele não acontece só em Porto Alegre, ele acontece em várias cidades do interior. Em média, a cada ano, são entre 7 e 8 cidades que se filiam ao projeto. Mas esse ano a gente vai fazer, para não deixar passar em branco 2013, já que o normal seria ele ter acontecido em março, mas essas coisas de patrocínio atrasaram e tal. Então a gente jogou para março de 2014, mas para marcar a presença do festival, a gente está fazendo esse sistema de avant-premiere. Uma semana, dando um coquetelzinho do que vai ser a mostra do ano que vem, em março, que vai ter 50, 60 filmes. A gente agora está em torno de 20 filmes, sendo que introduzindo algumas novidades, como mostras de cinema clássico, né? E trazendo algumas novidades do cinema brasileiro, da nova geração de diretores que tem surgido nos últimos anos. Vamos começar falando então da mostra de cinemas clássicos, alguns franceses esse ano, né? É, exatamente. A gente procura com isso não só dialogar com aqueles que estão buscando as novas linguagens, os novos projetos, mas que têm saudade e às vezes não têm acesso nos meios convencionais de dialogar com autores muito grandes e tão importantes como Alain René. Hiroshima Mon Amour, que é um dos grandes clássicos do cinema, hoje tu tem que vasculhar por aí para encontrar. Então a gente vai exibir obras como Hiroshima Mon Amour e também a gente está fazendo uma segunda mostra do cinema francês, vai passar as férias do Sr. Rouleau, meu tio do Jacques Tati, que é outro grande cineasta do cinema clássico francês. Porque tem uma diferença, né, entre você ver um filme clássico hoje na televisão, em alguma mostra especial em televisão ou em DVD, e essa experiência de estar na sala de cinema dividindo um momento de ver o filme, né, com outras pessoas. Né? Isso dá uma outra tensão. Né? É exatamente o rito social de estar no cinema, na sala escura, tu tá concentrado, sem os ruídos ambientes, os movimentos, as luzes que te circundam numa sala de televisão, é completamente diferente o aspecto até espiritual, o aspecto subjetivo, afetivo que tu tem com a obra, né? E nesse sentido, a gente vai trazer uma obra muito visceral também nessa avant-première do nono Festival de Verão, que é No Habrá Paz para los Malvados. Não Há Paz para os Malvados, que é o filme espanhol que ganhou 6 Goias, Goias, como eles dizem, né? No ano passado, o Goya, o Oscar do cinema espanhol, ganhou nada mais, nada menos do que 6 Goias. Está entre os 2 maiores premiados da história do cinema espanhol. Esse filme, ele não é absolutamente inédito, porque ele teve uma mostrinha da embaixada, mas ele é inédito ao público numa sala comercial, então as pessoas vão ter oportunidade. Vai ter também um filme da Claire Denis, que é Batards. A minha pronúncia do francês não é boa, né? Os Bastardos, a Claire Denis, uma cineasta de culto hoje, os cinéfilos buscam sempre nos festivais, nas mostras, encontrar autores como ela, né? Então vai ter a primeira exibição aqui em Porto Alegre desse filme. Beto, você falou dos lançamentos do cinema brasileiro, né? Que filmes vão ser apresentados? A gente vai ter aí 4, 5 filmes brasileiros da nova geração, tá? E a gente vai abrir com um filme aí que está tendo um bom zum-zum da crítica nacional, né? Com 2 atrizes que têm, além do ambiente televisivo, elas têm sido muito respeitadas pela interpretação no cinema, que é a Leandra Leal, sobretudo a Leandra Leal, né? Que recentemente estava lá em Gramado, no festival. O Rio Nos Pertence, que é um filme, eu queria falar sobretudo por esse filme, que é o filme de abertura na sexta-feira. A gente está vendo imagens aí de um outro filme, né, que é Eu Tô Falando de Você. Eu Não Faço a Menor Ideia do Que Eu Estou Fazendo com a Minha Vida, que é um outro filme que também está na mostra. Exatamente, né? E essa menina, que além de atriz é cantora,
A Clarice Falcão. Clarice Falcão está fixando o nome dela hoje no cenário cultural brasileiro, em vários segmentos da arte, né? E os filmes que ela tem participado são filmes de uma estética, uma linguagem bastante inusitada também. Isso vale muito a pena. Ela já esteve num filme no Festival de Gramado. Eu queria falar sobretudo sobre a abertura, sexta-feira. Esse ano, como é uma versão reduzida, uma versão pocket, que eu queria chamar assim inicialmente, mas por que usar a palavra em inglês? Então, vamos usar em francês, que é o mais clássico, a Van Premier, né? Abre na sexta-feira, a entrada é gratuita, né? Lá na Sala Paulo Amorim, na Casa de Cultura Mário Quintana. A gente vai ter o coquetel por volta das 8 horas, e entre 8 e meia e 9 horas, a gente sempre espicha um pouco, seria as 8 e meia, mas a gente vai passar esse filme, O Rio Nos Pertence, né? E com entrada franca. E a partir, mas já durante a tarde vão estar acontecendo sessões lá e no Instituto NT. São duas São locais, as duas né? salas. Casa de Cultura Mário Quintana e Instituto NT. Exatamente. Como eu já falei, a Van Premiere, a gente reduziu também o número de salas, mas em março a gente deve voltar a umas 7, 8 salas de cinema. Então, nesses dois lugares vai se praticar o preço da entrada normal, com os descontos nos dias em que existem, né? E os filmes vão circular entre as duas salas. Alguns, inclusive, com legenda eletrônica, porque são filmes que não têm distribuição garantida no Brasil, como esse que eu falei, Não Haverá Paz para os Malvados. Então, são chances únicas dos cinéfilos poderem assistir, porque sabe-se lá se alguma distribuidora vai comprar os direitos para distribuir no Brasil. Isso acontece todos os anos. Dos 50, 60 filmes que a gente tem exibido, em média, no Festival de Verão, apenas uns 20, 30 são lançados depois comercialmente, né? Então, é realmente um momento de encontro, de diálogo com várias cinematografias, onde os estudantes de cinema, o público interessado, os cinéfilos de carteirinha, têm uma chance de se encontrar. E a gente traz, esse ano a gente terá só uma sessão comentada com convidados, mas em março, quando acontecer a versão ampla, a gente vai ter aqueles 7, 8, 10 convidados que vêm para workshops, palestras, sessões comentadas, que é essa característica que tem o Festival de Verão do Rio Grande do Sul de Cinema Internacional. Beto, realizar um evento como este, né, sempre envolve muitas pessoas, muitos apoiadores, muitas instituições que são parceiras, né? Enfim, eu acho que é o momento de falar de quem é que está contigo aí nesse evento. Nesse evento nós temos um único e grande parceiro, que tem sido parceiro da cultura gaúcha, que é o Banrisul. Inclusive, eu já estava me preparando para falar que os correntistas do Banrisul terão direito à meia entrada em todos os horários, tanto na Sala Paulo Amorim como no Instituto NT, durante essa semana, que vai dessa sexta à outra quinta, Semana Cinematográfica Clássica, no Instituto NT e na Sala Paulo Amorim, com esse pupurri de filmes aí, dentro daquele espectro que a gente chama de cinema de arte, né? E é legal falar dos apoiadores, né? Porque sem esse apoio, né, Beto, é difícil de fazer um festival como esse, que não é um festival de filmes comerciais, né? Enfim, então não depende de bilheteria, né? E isso, exatamente. E é interessante dar essa oportunidade aqui ao vivo, que se porventura tem potenciais patrocinadores assistindo, que a gente está buscando mais parceiros para março, para a versão mais ampla. A gente tem um sonho há anos, que é trazer o Coppola a Porto Alegre. Opa. Né? Já iniciamos um contato assim, mas sempre naquela redução financeira. Eu acho que a gente vai tentar fazer uma tentativa em março de trazer alguma pessoa de peso, porque isso não só dá uma repercussão midiática grande, anima as pessoas a saírem da sua preguiça em casa, de ficar só no vídeo on demand, etc., para ir na sala de cinema, porque esse rito social é uma coisa que nos aproxima, né? O festival, então, ele começa amanhã, é isso? Começa na sexta-feira. Começa Esse ano não vai ter aquela sessão ao ar livre, na quinta, que a gente fazia. Uhum. Casa de Cultura está em obras. A gente estava fazendo naquele vão, na Travessa dos Cataventos. Mas, em março, a gente vai retomar a quinta-feira, na versão ampla do festival, e fazer uma sessão ao ar livre, ainda em lugar a determinar. Então, festival, pré-Festival de Verão de Cinema Internacional, a partir de amanhã até o dia 19 de dezembro, lá na Casa de Cultura Mário Quintana e também no Instituto NT. Obrigado, Beto, pela tua participação aqui. Volte sempre. E quando o festival voltar em março, vamos conversar de novo, então, sobre a programação daí ampliada, né? Valeu. Obrigado, Nilton. Daqui a pouco tem mais cinema com comentário de Jaqueline Chala sobre as estreias desta semana. E As Cores de Cuba compõem o novo livro e exposição da fotógrafa Lisette Guerra. Confira na reportagem. A música,
A dança, as cores e a gente de Cuba despertaram a sensibilidade da fotógrafa Lisette Guerra. O resultado é um livro de 300 páginas que proporciona ao leitor uma viagem ao país caribenho. Eu fui 6 vezes para Cuba e eu quis mostrar assim, mais o cotidiano de Cuba, a cultura das pessoas. É que assim, eu gosto de fotografar pessoas. Mas eu me encantei assim, pelas paisagens de Cuba também. Então eu mostrei o cotidiano, as paisagens, as praias. E eu fiquei assim, sempre eu fiquei assim mais ou menos um mês, 20 dias durante esse período que eu fui nessas 6 vezes. Eu entrei dentro da casa das pessoas, a gente entrevistou as pessoas. Essa última vez eu fui com um repórter de São Paulo e sempre eu fiquei assim fazendo entrevistas e levei um gravador e ficava falando com as pessoas, assim, sentindo mesmo como é a vida em Cuba. Lisette Guerra fotografou Cuba entre 2009 e 2013. As viagens renderam mais de 8 mil fotos. No livro foi feita uma seleção de 250 imagens e uma amostra de 40 fotografias pode ser vista aqui nesta exposição, no Memorial do Rio Grande do Sul. Quem conhece Cuba fica sempre fascinado por Cuba. E assim, Cuba, cada lugar assim que a gente vai, parece assim que tu está dentro de um filme, assim. Parece que as pessoas estão próprias lá para a gente fotografar. Então tu sempre quer estar com aquela câmera 24 horas por dia fotografando. Lisette é acostumada a circular nos salões mais glamourosos da cidade.